Bom dia, dona Maria Alice. Bom dia, seu Chico. Vamos chegar? Vamos. Depois de um ano, né, que nós falemos? Sim. Estamos voltando aqui. Isso é bom. Viemos com o seu irmão e tudo. Já passamos lá na capela de Nossa Senhora do Remédio. Ah, que bom, né? Já. Mas bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem, sim. Mas eu falei para você, sem ele não tem graça. Não tem graça, né? Entendi. Então, eu falei para ele. Entra. Ele veio dar graça pro vídeo. Entra, Chico. Com licença, com licença. Aí, fogãozinho gostoso, tá, viu? Fogãozinho aceso, olha lá. Tá evaporando. Evaporando água. Tá. Doce de água, Chico. Doce de água. Ô, dona Maria Alice, eu posso pedir pra senhora desligar o rádio? Porque senão fica duas vozes falando, é muito... Na hora. Opa. Então, tá pronta hoje pra contar a sua vida, mostrar o que a senhora faz aqui? Porque hoje a senhora que é a atriz principal. Ah, é. Aqui eu faço um pouco de tudo, mas mais das vezes é o que o peixe faz. Nada. Como que essa... Ó, isso é uma arte não fazer nada, viu, dona Marilice? É muito difícil. É difícil. Ah, hoje em dia as pessoas querem ocupar o tempo máximo, né? Mas tem hora que o serviço não chama a gente para dia, serviço de dia todo, não, né? E como é que a senhora faz para não fazer nada? A cabeça fica parada, não pensa nada também? Como que imagina, é? Chico. Ah, é só o corpo que não faz só nada. O corpo que não faz nada, a cabeça funciona. A cabeça totalmente. Tá funcionando, né? Funcionando muito bem. Tá certo. E o que a cabeça fica pensando na hora que o corpo não tá fazendo nada? Ah, a gente fica pensando na família, né? Um lá, outro cá, inclusive você sabe que eu tô com um irmão internado, né? Sim. Então a gente fica pensando. Fica pensando na família. Fica pensando, né? Tá certo. Porque aqui a nossa fonte de vida é familiar, porque aqui nós nascemos nós e criamos. E saímos, tá todo um por aqui, outro por ali. Então, esse aqui é o lugar que a senhora nasceu mesmo? Aqui é. Nessa casa nessa mesmo, né? Nessa casa. Só que ela era diferente, né? Ela de era certo. Diferente, ela era bem pequena. Mas era de tijolo já, não? Era de tijolo. Era de tijolo. É. Coberta com telha, aquela... É, a telha comum. Telha comum, não era essa não era, quadradinha, que meu né? pai colocou. Tá certo, tá bom. Mas a gente vai tocando a vidinha, né, Chico? Ô, dona Maria Alice, eu lembrei de perguntar uma coisa. O povo, né, da cidade, eles perguntam o que vocês ficam fazendo, né? É. Na roça o dia inteiro. Parece que pra eles, na roça, não tem nada pra fazer, né? Tem muito mais do que você trabalhar na fábrica. Então conta aí o que é. Eu também sei que é, mas eu quero... Na fábrica você sabe lá, se você é um ferramenteiro, você sabe que você chega lá é aquele serviço. É. Se você é um cozinheiro, você chega lá é aquele serviço, na cozinha. É. Agora a gente na roça, todo tem um serviço, é tratar uma galinha, é olhar uma coisinha ali, uma coisinha aqui, às vezes fala um pouco de verdade, às vezes fala um pouco de mentira e assim vai. Então, mas tem um negócio de arrumar água, que às vezes falta água, né? Falta água, a gente tem que ir lá em cima na fonte. É a senhora que vai? Eu vou, meu filho vem, vai pra mim. Aham, é quem tiver disponível, vai. Quem tiver na hora, vai junto, e eu sempre tô junto com eles. Tá certo. Tem que rachar lenha. Tem que rachar lenha, tem que buscar lenha lá. Às vezes tem que ir lá no mato, trazer um pauzinho de lenha, um bambu pra começar o fogo. A senhora vai no mato pegar lenha? Vai? Ah, vou. Vai de machado ou facão? Como se diz a história, a gente pega o que tá mais fácil, né? Porque já tá caído. Ah, só nem machado nem facão, é o que vai, tá caído. Vai, o que tá caído, vai já... pra dentro. Ah, mas então tá muito fácil. Tá, não tá difícil não. A gente vai acostumado com isso, né, Chico? É, tá certo. Hoje em dia, não é, a gente até que vai ali. Quando nós era pequena, criança de escola, nós ia lá no outro mato que tem lá pra trás daquele morro ali. Uhum. Nós levava o cargueiro, cortava o cargueiro de lenha, a nossa pressa ia ir lá e voltar logo. Porque às vezes já vinha vindo chuva. Certo. Que de primeiro chovia, hoje não chove que nem chovia, né? Chovia mais antigamente? Chovia mais. Então a gente fica naquela uma assim, a gente tinha pressa de ir lá por um outro motivo. Por quê? Tinha umas frutinhas num cipó, não era maracujá não, eu não lembro o nome. Num cipó? É, umas frutinhas pretas. Eu já ouvi falar que tem uma jabuticaba que dá no cipó. É isso que nós ia atrás. Uma jabuticaba que dá no cipó. É. Então nós chegava lá, via aquela lenha correndo e voltava já pra ir lá no pé de coisa.
Daí nós apanhávamos, chupávamos por lá mesmo, às vezes nós trazíamos uma, duas, três frutinhas, que às vezes não tinha, né, Chico? Então, qual que era a época que dava, a senhora lembra? Isso não? Eu não lembro, Chico. A época do frio, da chuvarada? Eu não. Acho que é da chuvarada. É da chuvarada, daí, né? Daí nós trazíamos pra minha mãe, que a minha mãe também gostava dessas coisas, né? Uhum. Daí nós trazia. Eu não conheço, que nome que vocês davam pra essa fruta que dava no cipó? Esse aí deve saber. Ô Plínio, você sabe o nome dessa fruta, aquela jabuticaba que dá no cipó, não? Olha, eu tenho, tenho uma pessoa, era compadre e comadre aqui também, que eu falo, vim falando sendo caminho. Uhum. Então de Chico Rufino. Essa frutinha, eu acho que ele falava que era jacapari. Jacapari? É. Ela é uma frutinha, é dá no cipó, é que nem jabuticaba, só que ela é mais azedinha. Mais azedinha, ela é preta. É, ela é verde e protege. Maior. Enquanto está maduro. É, só que é gostosa, tem um azedinho gostosinho. Eu usei e eu conheço dela. Uma vez nós fomos numa festa lá para o lado de Santa Luzia, em São João, tinha na beira da estrada. Eu vi, nem pegar. Não, eu vi chupando para o caminho. Tem, eu conheço ela. Então tem que nem no matão lá, né? Lá, cheio matão, disso. Assim é, né? Hoje não acha mais? Acho. Acha? É que a gente não vai lá, né, Chico? É, que não vai, né? Só que mudou o jeito, né, também. Ô, dona Marilice, ela tava falando que antigamente tinha que pegar lenha mais longe. Mas por quê? Porque tinha menos mata? Será que era isso? E era, ou era mais era pasto que tinha? Porque eu acho que na verdade também era lá que a gente já sabia que já chegava lá e tinha mesmo, né? Garantido, né? É, garantido. Mas hoje não cresceu mais árvore? Então tem mais lenha? Tem mais lenha. É isso também, né? E vocês pegavam lenha de que madeira, a senhora lembra? O que tivesse na frente. O que tivesse na frente? É. É, porque se não servia pra fazer aquele estocão pra manter o fogo, servia pra acender, então. Servia. É. Porque aqui a única lenha que nós nunca crescemos, nós nunca queimamos, que a minha mãe dizia que não era de queimar, era pra ouvir. Só serve pra dar fumaça e cinza. Ah, mas que se ela tá bem sequinha, vai pra também, né? Acende o fogo. Acende também, né? Sim, tem um... Parece que é uma esponja, né? É uma esponja, sei lá. Legal. Mas aí, na verdade, daí a gente pegava um bambu pra ajudar a começar o fogo e assim nós criamos. Tinha as galhas do pinheiro aqui no seu tinha. Tempo? Tinha também. Tinha. Aquilo lá é bom pra começar fogo, é bom né? Pra começar fogo. Dá uma fumação, Chico. Dá, mas é uma fumação rápido também, né? É uma fumação rápida, você põe aquilo mesmo quando você jogar um óleo diesel ali. Um óleo diesel ali. É verdade. Mas é como se diz a história. A gente foi acostumado assim, assim a gente é até hoje. Uns acham que a gente é bobo, é tonto, não sabe o que está falando. Mas a gente sabe o que fala. Sabe? Sabe. Quem que acha que vocês são tontos, assim, gente da cidade, não? Posso falar? É. É, lógico. É. Não, precisa dar nome, né? É. Mas é o povo da cidade, né? É o povo né? da cidade, acho que a gente é tonto. É, porque tonto que não tá aproveitando as coisas boas da vida, é, será? É, porque, mas hoje em dia a maioria já estão voltando pra roça, né, Chico? Não é? Sim, então, tá chegando aos velhos tempos de novo. A senhora acha que tá voltando a ser igual antigamente? Porque aqui, ó, quando nós criamos aqui, que nós era criançada, como diz o Plínio aí, menino, uhum. Era nós aqui, o povinho do bairro, que era uma senhorinha de idade, né? Muito, aí sim, muito assim, bobinha dizer o ditado certo. Então, né? Isso a senhora fala hoje, com a cabeça de hoje, né? Com a cabeça de hoje. Mas esse bobinho também não tem a ver com uma certa inocência da pessoa, que a pessoa, não é que ele é boba, é que ela não vê maldade nas coisas. Não vê maldade, né, Chico? E hoje você já vê, né? Hoje você acha que hoje todo... eu já tô vendo as bobeiras que saem, que tudo maldade. Mas vai ver que a senhora também era inocente antigamente. Era. Era, né? Nós se fizéssemos um buraco, mandar nós pular lá dentro, nós pulava. Peraí. Esse cacique aí, ó. Esse cacique aqui? É. Uhum. Quem que era o mais arteiro dos irmãos? Do mais arteiro dos meus irmãos era o Cido, né não? Era o Cido? É. Aquilo lá não tem pra ninguém, não. É o que mora em Caçapava. Sei. Mas tá vivo então? Tá vivo, graças a Deus. É. Ele é mais novo que eu sou mais velho. Ah, ele é mais novo. O Cido é mais novo e mais arteiro. É mais arteiro. Tá certo. Deixa eu botar no. Mas ele, como se diz a história? Ele foi um menino que criou aqui. Ele metia fogo, metia porra dentro de uma garrafa de champanhe, metia fogo, Chico, debaixo da cama. Que isso? É? E a cama era aquele escatre de. A cama é aquela caminha, patente aquela caminha antiga patente, de mola, né? Ah, patente, de mola, sei, sei. Você conhece, né? Eu conheço. Eu não pensei que era aquela da forquilha. Não, aquela é giral. Giral, né? Que fazia um giralzinho, não é não. Mas né? Ele entrava debaixo da cama e outro ainda, a mãe tinha um despertador. Ele levava o despertador para acusar a hora que aquele ia explodir a cabeça dele.
despertador de corda aqui. É. Fica a cabeça dele. Eita. Mas foi sim a luta. E aí, então, a senhora fez muita arte quando a senhora era criança também, não? Ou a senhora não acompanhava muito ele, não? Até que a gente não acompanhava muito, não, porque não. Cada um de nós tinha um compromisso rígido. Cada filho tinha uma tarefa? Tinha uma tarefa. Qual que era a sua tarefa? A minha tarefa era mexer com gato. E pegar lenha? E pegar lenha. Aí buscava o gado aí pros pastos, tirava o leite, levava pro ponto. A senhora tirava o leite também? Tirava, tirei muito leite, Chico. É? E? Aqui da minhas irmandades, quem tirou leite foi só eu e os meninos. Quantas vacas que costumava tirar? Que costumava ter? Na ocasião tinha tempo, né? Tinha 20 vacas de leite, né, pai? Então era 10 para cada uma? Ah, né? Aquele que tirava o primeiro já soltava o outro bezerro para tirar da outra. Aham. Uhum. E assim não foi levar o leite pro ponto. Vocês faziam competição para ver quem tirava mais leite, não? Mais rápido? Não. Porque nós, a mente da gente já ia para tirar o leite, para vir embora, para fazer um servicinho, para se arrumar para ir para a escola. Peraí, mas então tinha mais serviço ainda, não era só leite além? Não era. Por exemplo, lavar uma louça. Ajudava a mãe daí? Ajudava a mãe a estender uma roupa, ensabar uma roupa. Uhum. E assim nem foi. Não tinha água encanada assim não, Chico. Tinha que buscar longe a água? Era ali para baixo ali do viveirinho, ó. Uhum. Tinha água que vinha da cachoeira. Sei. Por rego. Ah, desviava daí, por rego. Daí quando chegava ali na pedra, meu pai cortava a embaúva, aquelas embaúvas bem compridonas, e acabava de passar nas pedras com a bica de embaúva. Ah, fazia uma bica de embaúva, tá certo. Uma bica de embaúva. Aí vocês pegavam saindo da bica. Pegava. Ah. Aí a tarde, toda a tarde, nós enchia um tambor de 200 litros de água pra molecada tomar banho. Já tinha tambor daquele de metal? Era de... né? Madeira. Ah, era um tonel então. Era tonel. Um tonel de madeira, era tá tonel. Certo. E aí, o sabão era o quê? Sabão de cinza? Não, a minha mãe fazia. Sabão de cinza? A maioria ela fazia sem ser o de cinza. Fazia aquele que consola mesmo. Consola já fazia, né? Mas quando ele dava assim na veneta dela, ela fazia um pouquinho de sabão de cinza. Mas usava pra outra coisa o sabão de cinza ou era, o uso era o mesmo? O uso era o mesmo. É. Era. A senhora lembra no sabão de cinza se ela colocava alguma planta diferente? Era de bicho. Erva pra de bicho. Fazer adequada. Pra fazer adequada, né? Botava por baixo assim e por cima botava cinza. Botava cinza e molhava bem. E não molhava. Podia deixar secar pra aproveitar adequada, pra cortar a gordura do pra que cortar ia fazer, a gordura, né? Né? A senhora lembra? Demorava dias pra fazer? Demorava. E aquilo ficava entonjado ali toda a vida. É, aquele cheiro, né? E ficava. É. Mas aí, né, foi assim que nós fomos criados, Chico, né? A minha mãe, nós ajudava a minha mãe, eles iam pro mato buscar goiaba, fazia muito doce de goiaba. Doce. O doce era pro gasto seus ou vendia? Era pro gasto. A minha mãe nunca vendeu uma barra de doce. Não? Não, só mas fazia. Mas do que a família vivia, então? Era do leite? Era do leite e nós tínhamos no começo das nossas vidas. É. O meu pai plantava milho, tinha feijão, uhum. Tinha batata, tinha abóbora, tinha inhame, todas essas coisas da roça nós tinha. Tinha porco, galinha, pato. Pato, todas essas coisas nós tivemos. Vocês chegaram a ter cabra e carneiro, não? A molecada parecia cargum aí, mas era pro abate. Era o eles quê? Compravam pra matar. Ah, pra matar. Pra matar pra nós, ó. Sei, ah, trazia é. E ficava um tempo aí ficava pra comer, né? Matava pra comer. Mas a maioria era o porco. O porco. E aí porco. Fazia carne de lata, guardava gordura. Fazia carne de lata, esse pendurava aqui no que era cheio, né, não, Pri? Era aqui mesmo o fogão? Era aqui mesmo. Não, era lá. Era lá. É. Ah, tá. Era no outro lugar. Era no outro isso aqui lugar. Foi construído depois, depois então? Depois que meu pai construiu, que quando deu cachumba no Prínio, que estava trabalhando aqui. Ah, só contou a história, né? É. Já lembrei. Já. Aí a minha mãe fazia carne, fazia linguiça. E vocês ajudavam também? Eles ajudavam, né? Isso que eu ia perguntar, ela deixava vocês mexer o tacho do sabão de cinza, não é? Isso não. Não? Não. Não podia... Isso era o poder dela sozinha. Porque era perigoso e desandava era também, era perigoso, né? E daí tinha aquele dizer, né? Nem você falar desandava, Chico, uma vez a mãe estava fazendo uma tachada de sabão e chegou uma senhora aqui do bairro mesmo, uma senhora velhinha, né? Aí o pai já sabia da história que eles falavam que não podia ficar falando alto, que desmanchava, que não sei o quê. O pai ficou uma falaiada e rodeando aquele tacho de sabão a cavalo. Aí a senhora velha falou assim, ô, Lena, manda esse homem embora que vai desmanchar seu tacho de sabão. O pai respondeu, se vai desmanchar, vamos ver se desmancha então, minha Zefa.
E começou de novo. Não demanchou não, Chico? Não demanchou? Não. É. Ela... Mas diz que tem gente que tem coração tem ruim. Que tem coração ruim, né? Que esses que desmancham mesmo, né? Daí a mãe ainda depois com a... Que o pai acabou, outro ligue, daí voltou o assunto do sabão. Ah, coisa feia, fica fazendo gracinha assim do tacho de sabão. Abusando, né? É. Sabendo que a dona tava falando que não era pra ficar, você tava teimando. Pois vá, não demanchou, demanchou? Então, tá bom. Então não reclama. Então não reclama, né? Mas diz que quando desmanchava, tinha que fazer uma... Botava o óleo. Virava óleo de novo. Virava óleo, então. Mas tem, diz que tem simpatia e reza. Tem. Pra voltar, né? E eu lembro o que a minha mãe fazia. O que era? Conta ela aí. Fazia três cruzinhas de palha de milho. Isso aí que eu conheço. E jogava no meio. Aí jogava dentro? Jogava dentro. E tinha as rezas que e fazia. E tinha as rezas. É, agora a reza, não a reza sei vai lembrar, né? Não fazia... A gente não sabe que reza que ela fazia, né? Mas fazia. Mas fazia. E voz alta? Não, voz baixa. Voz baixa, né? É, voz baixa. Porque se diz que se um rir não faz efeito, né? Sabe disso? Então, tem muitas histórias tem em torno muitas disso. Histórias, né? Tanto do azeite de mamona quanto do sabão de cinza, né? Agora o azeite de mamona minha mãe nunca fez. Nunca fez. Nunca fez. Então, mas vocês tinham em casa o azeite de mamona ou não? Esse azeite de mamona tem uma bela história pro primo. Tem? Ele que tem. Vai contar ou a senhora conta? Eu conto. O que que ele fez? Então conte. Eles tinham mania de chegar no fim de semana, chegava à tarde, eles trocavam a roupinha e saía catar um forrozinho, né? Que aqui no bairro... Peraí, mas que idade eles tinham? Ah, eu acho que era um já mocinho. Ah, 17, 18 anos. Por aí. É. Aí quando chegava da festa, como dizia a mãe, daí chegava louco de fome, né? E a minha mãe tinha sempre, nós tivemos um litro de... Azeite de abelha, mel de abelha. De abelha e óleo de mamona. Só que às vezes as garrafas ficavam junto, que um retirava, voltava. Parece um, parece o outro, né? Chegou de noite, ele enfiou na coparinha, enfiou no peito. Eu falei, mãe, mas isso não é mel. Foi virar azeite de mamona. E ele já tinha tomado? Não sei se ele engoliu. Ele deve saber se ele engoliu ou não. Mas é só saber a história do banheiro depois, né? Ele foi correndo pro banheiro, não? Que daí era fora de hora, né, Chico? Ele tava dormindo, né? Vocês não viram, né? Nós não vimos. Mas ele chegou a botar na boca, então. Chegou. Daí outro dia a mãe falou, que negócio é esse, primo? O que isso aconteceu na minha garrafa de azeite para estar derramado pro chão? Daí ele contou pra mãe que chegou e bebeu. Eita. Mas não engole, né, Chico? Porque aquilo é ruim, né? Então, mas assim, a pessoa estando meio belda, né? Não vai, será que? O primeiro gole ele não vai sentir, não, porque vai ele tá esperando o mel, né? É. Talvez ele engoliu, vou perguntar pra ele depois. Depois você pergunta pra ele se ele engoliu. Ô dona Maria, a senhora acende o fogo todo dia? Sempre. Acende fogo? Sempre. O que já fez nesse fogo hoje aí? Café? Ah, tá. Não, mas eu não tinha visto aquilo, não. Eu fiz bolinho de arroz pra vocês tomar café. Ah, legal. Então vamos tomar, então. Eu tava pensando que quando eu tinha fogão de lenha em casa, que eu morava sozinho, eu já fazia o almoço junto do café da manhã. Porque, pra aproveitar o fogo, aproveitar, né? O fogo, né? É. O fogo fica lá perdendo, né? Uhum. A senhora não faz isso? Tem dia que eu faço. É. Tem dia que eu vou fazer alguma coisinha. Bom, tem que cozinhar feijão, já cozinho. É, já vou fazer um arroz, já isso. Vou fazer uma mistura. E chega na hora do almoço, tá pronto, tá já, pronto, né? Tá pronto, né? É. Porque o fogo, hoje em dia, eu dou graças a Deus quando aparece um aqui que traz uma lenha. Que tem outro filho que mora lá pra cima, onde eu morei, quando eu casei. Então ele parece que ele traz no caminhonete, ele traz pra mim uma lenha. Traz uma caminhonete de lenha. Traz. É uma lenha do mato, um moirão, qualquer coisa ele traz. Que já aí já poupa o serviço seu, já, né? Já poupa. É. E quando ele vê que tá precisando de lenha, se tiver no jeito lá, ele já traz. Mas a senhora sabe que uma das coisas que eu mais gosto de fazer na roça, além de mexer na horta, assim, é sair caçando lenha. Ah. Eu não sei, eu gosto de fazer isso. Mas a gente faz, né, Chico? Porque é, primeiro que é de graça, né? É. É a natureza que dá, né? A gente sai, achou uma lenhinha, um pauzinho de lenha. Acho que não custa nada pegar e trazer, né? É, já dá uma voltinha, já vê um pau caído e já traz pra casa, cai, né? Um bambu seco, já vai trazendo pra queimar. Como diz a história, queimar sossegado. Queimar sossegado. Eu tenho outro irmão, o Chico. É. Ele tá ali na baia, lidando com o cavalo. Ele não podia ver fogo, assim, que ele já falava pra mãe. Ué, vocês estão fazendo doce de água, é? Ah, porque tava o fogo à toa, fogo, né? Fogo à toa, ele falava. Mas, como se diz, nós fomos assim, criamos.
um pouco de sacrifício, não tão sacrifício muito, porque a gente conhece muitas pessoas que passam muita necessidade, pior, né? É. A gente deve agradecer a Deus, que o que a gente fez, o que a gente faz, foi tudo na graça de Deus, e graça ao ensino de pai e mãe, né? Uhum. A educação, você acha que foi boa de vocês? A educação nossa foi muito boa. Vocês foram na escola, não? Fomos. Foram? Todos foram. Todos foram? Todos foram. A senhora fez até que ano? Até a terceira série, que era do primeiro, que hoje vale o quê mesmo? Eu acho que hoje é o primeiro ciclo, né? Acho que é, né, Pri? É o terceiro ano? Primário. O primário, né? A gente chamava de primário naquele tempo, né? Eles, o Prim e o Paulo, até que tiveram mal um pouquinho de estudo, mas nós, mas sim, mais velho, quando eles tornam... Os mais velhos não deu, né? É. Mas graças a Deus não faz falta, Chico. A senhora acha que não fez falta? Não faz. Não? Não faz, porque a falta, que a memória de a gente que é o principal, né? É. Eu acho. Legal. Quem nem sabe ler e escrever tem mais memória mesmo. É, porque a gente sabe, graças a Deus, sabe a escrever, sabe ler, né? Mas quem às vezes não tem muito habilidade no português, mas a gente sabe escrever e falar muito bem, uh-huh, até. Mas... Qual que a senhora acha que é a sua maior habilidade, assim, que a senhora gosta, o seu dom, assim, que Deus deu pra senhora? Eu gosto muito de mexer com as costuras, com comida, com panela de comida, comigo mesmo. É. A senhora não vê o tempo passar, né? Eu não vejo o tempo passar. Eu gosto de fazer, eu gosto de ir no fogão, fazer novidade. Uhum. Porque a gente foi criada aqui, essas panelinhas que tem hoje aqui, Chico, é fichinha. É fichinha. Nós fazíamos aqueles panelão de comida, um no almoço, outro na janta. Mas a panela já era de alumínio ou era de outro material, era de ferro? Tinha algumas de ferro e algumas de alumínio. Tá. Sempre teve das duas. De pedra e de barro, não? De pedra, eu tenho uma, que isso aí fui eu que achei na rua e trouxe pra minha mãe. Ah, é? É. Olha só. A mulher jogou e disse que não prestava mais, eu falei assim, não presta. Não estava rachada nada? Tava, eu arrumei. Você arrumou a panela? Mas como? Tá, aqui é um durapóxi, só o pó. Não acredito, você botou durapóxi na panela de... Tá, aqui. E pode pôr no fogo, Chico. Que não... Garantido. Olha só. Daí até trouxe ela, a mulher jogou na rua com um tampinho e tudo, daí eu disse no seu... Tá aí a panela ou não? Tá, Chico. Tá aí? Tá. Deixa eu pegar esse ali. Ô Plínio. A sua irmã falou que você tomou um dia, você confundiu mel com azeite de mamona. Ah. Você chegou a tomar um gole, não? Carquei na boca, rapaz. Mas então você ficou o dia, amanhã você passou no banheiro, então. Não, né? vai dar no armário, né? Tá caçando um tatu de noite. É. E eu gosto de mel. É. Fala pra você. E o pai do pai e mãe ali, ó, já subiu fazendo aquele barulhão, tem que chegar, subir quietinho, que nem um gato, pro pai não perceber, fazer barulho, já berrar na cama. Aí tinha um litro de melado e um litro de mel e um litro de azeite de mamona. Aí eu vou no desgracento, rapaz, de noite com o escuro, taco na boca aquilo, não prestou. Mas eu não cheguei a engolir, não. Ah, você não chegou a engolir, né? Mas... Aí eu peguei, lavei a boca, falei, não, eu peguei do lado direito, acho que é do esquerdo que tá o bicho. E tava pareado o dois, assim, e é verdade. É, não dá pra... Ele tava no fundo, assim, ó. No escuro, e o, né? E o mel tava... Aí eu cheguei na mina. Aí eu fui no litro certinho. Ah, daí tem que pegar com jeito, derrubar, já quebrava, fazer aquela anarquia. Não tinha luz na época. A luz chegou aqui em... 78. 78? Uhum. 78. É. Você vê aí na luz, de onde você fala o caipira de criosena, é um sufoco. Criosene. No outro dia, o dia inteiro soltando fumaça, picumambo, nariz. O soltando picumambo, nariz. Isso, mas vida boa, viu, Chico? É. Vida boa. Eu tenho um amigo meu que tá sempre em casa. Ele não quer que volte o tempo antigo. E eu queria que voltasse. É um tempo diferente, ué. Eu também não achava ruim, não. Muitas coisas eram boas, né? Era eu melhor, acho. Né? É um tempo mais sadio, você entendeu? Hoje não. Você vê, na época nosso, na nossa idade, entre nossa idade que está na nossa juventude, é que nem eu falo, era até a criação das famílias era sadia. Tudo quanto é coisa. Hoje em dia, nós está virando um tempo, uma era esquisita. Dentro da saúde, você vê, essa pandemia que chegou, isso já passou, essa doença que fala o nome que eu esqueci, agora em 1800 e não sei quanto, mais ou menos assim, não é? Que morreu tanta gente. Gripe espanhola, peste negra. Então, aí veio, aí é uma coisa, é outra, uma coisa, é outra. Mas você vê, até as criações, hoje, as coisas... É mais fraca. Tá tudo fraca e falsificado. É. Desde o remédio,
de uma carne que você come. Antigamente não tinha carne em açougue, que nem carne de boi, de porco, que nem tem hoje. Era matado Não na era, propriedade era bem mesmo. sadio. Hoje está debaixo do remédio. Você põe um boi, fecha ele no confinamento, com 60 dias você tem que matar. O que que você está comendo? Um veneno. Está só sucateando a saúde. Você entendeu? Não é um negócio. Antigamente era um frango. Um frango. Hoje você vê esse frango de granja, 30 dias está com não sei quantos quilos, tem que matar. Então, aquilo é tudo que está embaixo do hormônio e a saúde. Antigamente, hoje em dia você fala, vou matar um porco para ele pôr um tocinho, fumeira, carne gordura. Tem gente que arrepia. Antigamente, eu nunca vi falar que morreu uma pessoa de comer gordura de porco e carne de gordura. Nunca vi falar. Mas tem uma coisa, né? Antigamente a turma usava mais o corpo, trabalhava, né? E hoje, assim, se a pessoa não faz nada, aquela gordura pode ser um excesso para ele, né? É demais. Complicando a saúde, né? É, porque não gasta, né? Não tem, a maioria de gente, hoje eu falo. Lá em casa, perto de casa, tem uma menina que faz uma aula de academia, dá aula para a turma. A pessoa sai da academia, vai na casa, estrancha no sofá ou na cama. O que que adianta a academia? Pois Entendeu? é, isso é uma questão também, né? Não Você é verdade? esgota na academia e depois não faz mais nada, né? O que que adianta? Tá branca que nem uma vela. Nem não sai farpa e Pra ao sol, tomar o que é a altura sol. que tá. Então eu acho que você fazer um movimento que nem a gente faz e anda É para lá mais e eu, saudável. Ah, mas não eu tem acho. dúvida. Não, isso E aí. o povo antigamente, a saúde dele, o povo andava muito, viu, Chico? Sim. O que que acontece? Tanto de pé como Como montada. o veículo primeiro é montar o cavalo. É. E o cavalo, você sabe, a gente vê falar, é uma terapia para uma saúde. Por causa disso que eu gosto de andar a cavalo. Então, ando bem a cavalo. Você vê, tem gente que anda. E antigamente era assim, hoje você monta, você compra um carro, você pode comprar um cavalo de 50 pau. Mas de primeira linha, como diz o Locapa, de revista. Capa de Você compra um revista. carro, o cavalo não presta mais. Você fica Tá bem preguiçoso? feito. Fica preguiçoso, Fica. né? Então é que nem você fala, não tem exercício, povo. É Não tem verdade. movimento de corpo. Bom, vamos voltar para Dona Maria Alice, que ela vai mostrar a panelinha. Essa aqui A que a senhora achou panela. na rua? Achei na rua. Vem, cadê? Ah, tá aqui do lado, né? Essa aqui que a senhora Então colou? é esse daqui que eu falei, Chico. É. Tá colado. Ó. É um lugar só que tá Aqui, quebrado? ó. Nossa, e não deu problema. Não deu problema. Eu cozinho feijão, faço, dá uma coisinha gostosa aí. Que legal. Tinha tampinha, mas outro meu irmão foi fuçar, não sei o que, parece que tava Quebrou morto. a Quando? tampa. Derrubou no chão. Ah. Quebrou em quatro pedaços. Aí. Mas a mãe deu um pega nele. Ah, mas era no tempo de sua mãe No tempo ainda. da minha mãe. Nossa. E esse bolinho que a senhora fez para nós tomar café? Conta pra nós o que que tem lá dentro. Bolinho de chuva, não? Bolinho de arroz. Ah, de arroz. É. Que legal. Mas isso aí é novo. A sua mãe não fazia isso. A mãe fazia, sempre a mãe Fazia? fez. Essas coisas a gente aprendeu foi com a mãe. Conta pra nós como que é a receita desse É bolinho. o arroz cozido. Você põe o ovo, dois ovos, quanto que você queira. Se quiser pôr cebolinha verde, você põe. Se quiser, você põe cebola de cabeça batidinha. Sim. Põe um pouco de trigo para dar ponto e pega as colheradas e vai fritando. Ah, o trigo que dá O trigo que dá essa coisa. consistência. Mas aí o Aí, ó. trigo é misturado na massa, né? É misturar na massa, Chico. Ó, Nossa. depois você experimenta. Bom, vou experimentar sim. Eu quero só filmar ele porque. Eu acho que a minha mãe fazia isso aí. Esse aqui é antigo. Eu acho que ela fazia mesmo. E ela botava cebolinha verde e cebola de cabeça mesmo. É. Fica gostoso isso Fica aí. gostoso. Frito no óleo. Frito no óleo. Agora, a mãe usava gordura de porco para fritar isso aí? Não. A mãe fazia. Nós tinha o óleo, o pai comprava lata de óleo de 18 litros já na veia. Já comprava, Era né? para a mãe fazer fritura. É que a fritura A preferia fritura. no óleo, né? Fritura é o óleo que vai. Tá certo. Mas pode fritar também, se você não tiver óleo, pode fritar também, mas só que você tem que apertar mais o fogo, senão ele fica encharcado. É, o fogo tem que ser forte, Tem que né? ser bem forte. Porque a gordura tem que ficar bem quente para Tem que ficar fritar, né? bem quente. Tá certo. Ô, Dona Maria Alice, e a mãe fazia esse bolinho de arroz. Que mais que a senhora lembra que ela fazia para vocês comerem assim? Biscoito de polvilho, broa de fubá enrolado na folha de banana. O biscoito de polvilho era naquela fornalha redonda? Não, nós nunca tivemos. Fazia nesse Fazia forninho nesse mesmo aqui. forninho mesmo É. aí. Tá. Nós nunca tivemos aqui. Mas aí o polvilho era comprado ou vocês O meu faziam? pai comprava. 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 Fazia farinha de milho em casa, alguma coisa? Não. No começo fazia assim. Fazia. Fazia. Tinha forno e tudo pra fazer. Aqui nós tinha de tudo, Chico. Nós tinha, era do meu avô, mas nós usava também. Tinha monjolo, tinha moinho.
para fazer o fubá. E o açúcar vocês faziam também, não? Tinha um engenho, não? O açúcar nós nunca tivemos engenho. O pai comprou um engenhinho de ferro para nós. Porque tinha manual, de madeira, né? Manual. Não, manual. Falou? Mas assim, nós não fomos muito criando com café de garapa, não. Não? Não. Era com açúcar mesmo? Com açúcar mesmo. Mas lá... é o açucrão, aquele escuro, ou era o branco já? Era o branco já. Já era o branco. Já era. A senhora tá falando que o pai comprou um engenho, né? Pra moecana. Como é que vocês picavam capim? Nós nunca tratamos de gado. Nunca? Nunca. Nada? Tá ele aí de prova. Nem um bastão, um lírio, nada? Nunca nada, deu? Nada, nada, nada. Aqui nós nunca tratamos de gado. Era era capim gordura. Ah, capim gordura. É. Agora, hoje em dia, que virou esse pastão de mato aí. Sei. Mas então, na hora que apertava assim o pasto, não, vocês vendiam as vacas, vendiam o gado? Como fazia? Lá, vez o outro pai vendia, né, primo? Mas nós criava, era muito para deixando, vai criando, vai deixando. Para recria, né? É. Ah, para recria. Então não era tanto leite. O leite era só o... Era o lucro, né? Era depois. O lucro. Ah, tá. Às vezes parecia um conhecido, queria comprar um garrotinho, uma novilha, o pai vendia. Uhum. E assim... Tá certo. Ele venceu a luta dele, a minha mãe venceu a dela. E nós tá aqui batalhando com a nossa. Ah, e a senhora já morou na cidade? Eu já. Já? Já. Mas morou porque teve que morar ou porque foi da sua vontade? Eu morei um pouco, Chico, mas a minha vontade era roça. É. A minha vontade era roça mesmo. Eu mexi com um pouco de bar, Chico. De bar? É. E gostou? Ah, Chico, até que eu gostei, mas depois quando começou o negócio, como diz o primo, usufruir muito do lado contrário, que eu tava vendo. Como é que é isso, usufruir do lado contrário? Explica outra vez. É a droga. A droga? Mas a pinga não é uma droga também? Mas é também, é, também mas, né? Ah, sobre isso eu nunca tive dor de cabeça. Sei, com a pinga não. Com a pinga não. Com as outras? Com a droga eu tinha medo, porque chegava cada peão. Daquele jeito. Aí a senhora vazou pra roça de novo. Ah, vazei, fazendo esse aqui não é pra mim, não. Eu não fui criada com isso. Mas a senhora ficava no balcão? Eu ficava, era meu mesmo. Era seu? Era. E como é que foi? Porque a senhora parece que não tem problema de conversar com as pessoas, era bem desembaraçada, né? Eu não tenho, graças não. a Deus, não. Foi tranquilo, então? Foi tranquilo. É. Eu nunca tive problema. É. Olha, eu tive um assalto dentro do meu bar, mas não foi pra mim, foi pro vendedor de cigarro. Ah, é? Foi pro vendedor de cigarro. E não assaltou a senhora? Ou dois que chegaram encapuzados, não falou, pode ficar tranquilo, que a senhora não é nada, mas que é o vendedor de cigarro. Ah. Acho que tinha, ele sabia que tinha mais, né? É, porque ele sabia que era vendedor. Ia recolhendo, tinha, né, os cheques. Tinha dinheiro, tinha celular, tinha essas coisas. Ah, já era na época do celular? Já era. Ah. Eles cataram tudo isso aí e vazaram. Certo. Mas pra mim, graças a Deus, eu nunca tive problema. Eu tive um pequeno probleminha começando, mas eu consegui sair. Contornou, fácil. Contornei. Legal. Eu quase que eu já tava no Batatéia, Chico. É. Um assaltante chegou num outro bar que eu tinha, meteu um revólver na minha nuca. E a senhora não deu dinheiro? Eu já tinha pegado o dinheiro que tinha, já tinha o que rendeu ali naqueles tempos, das horas ali, eu já tinha escondido. Já tinha escondido, né? Falei, não tem dinheiro nenhum não, moço. A senhora teve coragem de falar isso? Eu tive coragem. E eu não teria essa coragem, não. Ah, eu tive. Eu já falo, pode levar tudo. Não, e daí, você sabe daí o que que eu fiz? É. Daí eu falei assim, ah, mas eu não vou deixar barato isso aí, não. Tinha um... Olha a cabeça minha. A senhora tava sozinha. Não, tinha mais gente. Tinha uma família que sempre tava lá, eles ficavam de companhia, né? Aí eu falei, mas pera lá. Eu já vou acercar esse doido aí já. Liguei pra polícia, Chico do Santo, na hora veio a polícia, chamei. Aí o policial ainda falou pra mim, o que que a senhora quer que eu faça com esse cidadão? Falei, leva pra longe. A senhora perguntou, a polícia perguntou isso? Perguntou pra mim. Gente, eu falei, céu, leva pra longe e solta. Deixa esse negócio aqui no vídeo, não. E foi, eu pensei, bem, o quê? Vou cair fora desses barulhos aí. Não, não dá certo, não. Tá certo. Aí a senhora voltou pra cá? Eu voltei. Daí eu voltei, eu fiquei morando com a minha filha um pouco no Santo Inês. Depois, quando a minha mãe começou a apresentar os pequenos problemas que vai vindo de pouco, né, Chico? É. Daí eu falei assim, bom, agora eu acho que é a minha vez de ir ajudar a cuidar da minha mãe. Daí eu vinha aí embora, ficava um dia, dois dias, ia embora, porque ela fazia as coisinhas dela que ela tinha de mexer, ela fazia de tudo. Sim. Esse dia mesmo eu tava comentando com meu filho, falei assim, ó,
A turma fala de vista, a vista é uma coisa muito séria, né, Chico? A minha mãe fez cirurgia de catarata, de, não, glaucoma. Uhum. Aí, você sabe que a gente estava começando a anoitecer, já minha mãe fazia crochê? É? Fazia, ficou enxergando muito bem, melhor do que nós de óculos. Olha só, e ela não tinha óculos? Ela tinha. Ah, ela usava óculos. Ela usava, mas ela fazia muito mas bem. Mas é que glaucoma é a pressão, né? Não tem a ver com... É a pressão, né? É, não tem a ver com a gente conseguir chegar. E daí eles passam um laser ali, né? E ela operou? Operou. Uhum. Ela operou a laser. Tá certo. Mas foi assim. Dona Maria Alice, não tem uns bichos pra senhora mostrar pra nós? Ou sua criação? Ou tá tudo solto por aí? Tá tudo solto, Chico. Preso não tem nenhum mesmo. Mas de noite eles chegam aqui. De noite eles chegam. Eles vêm recolher sozinhos. Vem. E o bicho não tem pego aqui, não? Lontra? Tem. Lobo? É, cachorro do mar. Cachorro do gato mar. Gato do mar. Gato do mar. Lar de gato. Onde é o baiano. Gente, sobra alguma coisa pra senhora, não? Sobra, Chico. Sobra. Graças a Deus sobra. Aham. Uhum. Não tem sim, como diz a história, a gente não tem muito, mas sobra. Sobra alguma coisa, sobra. Sim. Só divide com os bichos, então. Ah, eles são assim, fatal, porque quando chega num tamanho que dá, vai fora de perigo, de pequenininho, uhum. Daí que eles começam a atacar. Porque é um daí, certo, o mantimento rende mais a alimentação. Eles não vai pegar o pouquinho, né? Pior. Eles querem o que tem mais. Eles querem o que tem mais. E gavião também? Gavião também. Olha só. Agora o que tá feito é uma tentação aqui nozinho da galinha é esse bicudo aí, esse tucano. O tucano tá tucano pegando um ninho de galinha? Tá. Não, eu sabia que ele pegava de outros pássaros, mas de galinha eu não de sabia. De galinha não. Também. Olha, é a primeira vez que eu tô escutando isso. Pior. Tanto faz o bico comprido como o bico curto. O bico curto, os dois. É o, aquele bonitão, colorido, o outro também. É o cacique. Aquele é o cacique? Aquele é o cacique. Ah. Tem, como diz a história, tem dia que eu não consigo pegar nenhum ovo. Se eu esquecer de ir lá recolher o que o pegou um já dia, pegou. Outro dia, acho só a casca. E se fizer assim uma malha de aquele alambrado de pinteiro, né? Tela de pinteiro por cima? Mas eles estão tão mansos, Chico. Eu acho que ele não vai achar diferente, não. Não, ele vai, em algum caminho ele vai achar para chegar. Ah, ele acha. E ele é um cacique, como diz o Prínio. Que tem o tal de graião, cuprinho. Fala, vem também beber. Esse só que conheço. Um entra no ninho e fica bebendo, e o outro tá vigiando se vem empregador. Ah, é? Faz a inteira daí ele, ó. Esse graião qual que é, o Plínio? Você o Plínio deve saber. Esse graião que você falou que vem chupar, que um fica olhando e o outro fica chupando no ninho. É aquela graia azul, ela é azul e branca, né? Ah, sei. Isso aí é danado, quando você sai assim, um fica sondando e berra o outro... Toca a galinha do ninho, rapaz. Toca a galinha do ninho? O meu pai, eu toda a vida foi falar as coisas meio sem pensar ou pensando, né? Eu falei, pai, esse bicho toca a galinha do ninho com a novo. O pai falou, ah, você larga a mão de ser maluco. Toca. Você tinha visto? Ah, eu sabia, né? E eu falei pra ele, ele tinha aqui. Eu falei, esse desgraçado pega ninho, ovo no ninho, tu pela galinha. Quando foi um dia, aí ele viu que ele não acreditava. Mas só que se tá, se você pega duas tampas grandona de lata, um negócio e bate um no outro, agora, ele... né? Ah, só. Arisco que é danado. Mas se tiver cachorro em roda também, ele não vem, né? Ah, ele fica... mas o cachorro é um bicho cabuloso, que o cachorro, lá em casa tem um jacu que come assim na porta da casa, e aqui é cachorrinho cinzento, ah. O jacu, às vezes eu subi que não é o jacu, ele vem louco pra atropelar o jacu. E tem cachorro que não tem essa, esse pensamento, você entendeu? Ele, não, pra ele, o jacu faz, é igual a galinha, de repente. É, ou que nem o graião, se, depende do cachorro, atropela. Sai lá, ele voa. Mas o cachorro, ele não tem tanto medo do cachorro, não. Esse graião, que tamanho que é? Tamanho de um frango pequeno? Ah, ele é acima de um pica-pau. Um pombinho caseiro. Acima do pica-pau. É, ou um pombinho, né? É. Ah, um pombinho. É, acima. Só, é bonito, rapaz. Agora apareceu um outro, que isso aí já é antigo. Um preto de por baixo amarelo, o tal de tecelão. Ah, aquele que faz aqueles ninhos pendurados na folha do palmeiro. Ele mexe no ninho também. Aquele mexe no ninho também. Algum chama de guacho, que lá? Será que já ouvi falar esse nome? O guacho que eu sei é outro. É outro? É. Esse tecelão. Aquele é o tecelão. Ah, mas esse tecelão é, amarelo, é bico amarelo e peito amarelo? É, ele por baixo dele é amarelo e preto. Amarelo também. Ele faz um ninho desse comprimento. Faz um ninho compridão, é. Ele subia bonito, o rabo dele faz que nem um leque. O meio fica amarelo, Chico. Aham. Uhum. E até quando apareceu pela primeira vez que a mãe viu, a mãe falou pra mim, ó, quando a molecada apareceu, porque a mãe chamava eles de molecada, né?
Sei. Quando a molecada chega aqui, não deixa eles matar, não. Olha que passarinho bonito. Mas que passarinho, mãe? Ah, tal coisa assim, assim. Quando foi um dia, ele subiu para mim e falou, lá, é aquele que está subiando. Daí eu fui procurando, procurando para mim ver. Quando o Pinho chegou, o Pinho falou, grande porcaria. Que era um bebedor de ovo. É. Ah, por isso, porque ele roubava ovo, ele né? Ele roubava ovo. Mas a molecada então matava o passarinho? Matava, né? Primeiro podia, né, Chico? Podia, não, para comer eles faziam, você vai. Não, matava sei como a diversão. Porque tava fazendo estrago pra gente, dando pra ver. Ah, entendi. Matava. Fazendo estrago, né? Falar em fazer estrago e hortinha, a senhora tem uma horta ou não? A hortinha, Chico, tem horta de mato. Não é de. Então a senhora come mato igual eu, né? Que lembra que eu como mato. É, porque tem dias, sim, que eu tenho um problema sério na perna também, né, Chico? Ah, tá. Eu tive uma trombose. Sim. E tem dia que eu não aguento assim, ficar arcado mexendo com o canteiro. Ficou. Por que a senhora tá de pé, então? Ó, ficou. Sei. Ah, ficou inchado ficou. E tudo. Mas então por que a senhora tá de pé? A senhora não pode sentar, então? Não, mas eu aguento. Ei, agora não, eu tava conversando com a minha filha assim, sobre um assunto de uma outra pessoa, eu falei, puta merda. Eu faço e acontece, eu ando para lá, eu ando para cá, eu vou arrumar água. Então, vou e por que a horta outro. Não? Mas é um negócio de abaixar, então? Não posso, fica muito assim. Ah, é o abaixado. O abaixado. Então, tá certo. Porque tem que fazer um canteiro, você tem que limpar, você tem que fofiar a terra, né? Uhum. E então tá meio desdeixado, mas se Deus quiser, é que um dia eu volto ter. Tá, se Deus quiser. É verdade? Que seja. Porque aconteça a mesmo. Gente nunca fala aquilo que não vai fazer, porque um dia faz. Um dia faz, né? Um dia faz. Não diga que dessa água não beberei, né? E eu já tive a hortinha ali, nossa, deu bastante verdura. Mas a senhora não come aquele taioba, por exemplo? Que dá... Como? Mas a taioba eu pego ela natural. Sim, ela dá meio sozinha, ela né? Ela dá meio sozinha. Não tem ninguém que tira leite aqui perto, que tem curral, não? A minha cunhada ali, ó, ela tira um leitinho pro então, comer. Então, de repente, serraia, caruru. Essas coisas, assim, serraia, caruru tem. Nasce, né, nesses lugares. A serraia até não, Chico, mas o caruru nasce. O caruru nasce. Nasce. Tem uma serralha também que ela não morre, sabia? Que ela vai andando debaixo da terra. Não é igual a outra que dá a flor e morre, né? Essa aí também é boa pra eu gente não ter. Sabia desse nome? Tem sim, é. Eu tô espalhando pra turma que eu vou passando pras casas, eu vou dando pra quem quer, né? Certo. É bom porque daí a gente não precisa plantar aquilo. Aquilo lá você precisa arrancar, não é plantar. Certo. Que ele vai espalhando sozinho, né? Ô, dona Maria Alice, vocês, quando que foram ter luz? O Plínio falou que era 78, né? 78. De primeira era rádio, então? Vocês escutavam ou nem escutavam rádio? A mãe arranjou um rádio com o Plínio? Meteu um par de bambu, que nem um varal lá no arco do céu? É. Chico, dá licença. Fala, tem bicho aí? Que é? Ah. Falei com tá você. Cobrindo. Olha lá. Vai lá, pai. Que tá com o pé nele. Por quê? Por judiando a galinha. Ah, ele tá judiando? Ele tá cobrindo não, a galinha? Não tá. Não. Aquele, ele já matou uma galinha minha. Não acredito. Nunca soube. Pode meter o pau, pai. Nunca soube disso? Sim. Mas que maldoso. Ó. Mas. Ah, porque a galinha quando ela gosta, ela fica, ela deixa, né? Ele arrancou o inteirinho o caco da cabeça de uma galinha, Chico. Ele não tá nem aí. A galinha pode ter esse chá ali que vai matar essa galinha. Vai matar. Mas eu nunca vi fazer isso. Eu também nunca vi, Chico. Ah, é a primeira vez, é a tá primeira vendo? Vez. Prende ela lá pra mim, Prim. Gente, que é isso? Até os bichos estão ficando esquisitos assim? Fica meio... Mas o Plínio viu esses dias agora também? É isso não? Eu contei pra ele. Ah, só contou. Eu contei ele. Daí ele viu agora. Você, eu já tinha metido pau no cigarro e comido. Mas por que você não come ele? Eu preganhei ele, Chico. Como assim? Com um primo meu. Então, mas... Ele vai trazer um galo da casa dele. Ah, já tá preganhado. Ah, já tá. Eu vou matar esse pra ele levar. Entendi. Porque ele tem, mas ele não mata, né? Entendi, tá. Daí eu vou ganhar com ele. Só vai matar e levar pra ele lá. Ele vem buscar. Mas é frangão, né? Isso aí, né, galo? É novo. É novo, né? É novo. Que engraçado isso. Tá louco, viu? Eu já vi galo subindo em cima de peru, ou ao contrário, não sei o que, mas... Sempre tem. E o peru também é tentação, com galinha choca.
Com galinha choca? Ele sobe dentro da galinha, mata os pintinhos. Mas o que, que ele vai fazer lá? Ele quer cobrir a galinha. Quer cobrir a galinha? Galinha. Ai, olha só. O peru é um bicho que eu não quero ter no meu terreiro. Eu não gosto. E ele é grandão, né? Ele é grandão. Aqui toda a vida nós comia peru no Natal, mas o pai comprava já abatido para comer. Abatido, né? Às vezes o pai comprava, assim, né? Acabava de criar. E no Natal a mãe matava. Então, a turma fala que dá pinga pro peru, porque ele é muito grandão, é difícil de matar, é isso? O Chico, eu fiquei bobo de ver sobre esse assunto. É. Há pouco tempo eu descobri a pinga, a reação da pinga, é para não ficar carne escura na hora que a gente mata. É por isso? É, não é nada de que o povo fala que é para ele ficar bêbado, você vai fazer matar, não é isso. Eu não. Achei que era isso, não é. Não é? Não é. É porque a cor da carne. A cor da carne. É. Tá certo. Não, aqui às vezes a mãe dava, essa molecada já e não. E eles bebem mesmo, né? Bebe. A mãe, essa molecada já não gostava do que não gosta. É, aí já sacaneava. Aí já era festa. Aí já dava mais do que precisava, né? Mais do que precisava. Ô Plínio, a sua irmã tava falando que ela nunca viu esse negócio do galo matar a galinha. Eu também eu nunca também vi. Não. Primeira vez. Ela falou. A gente acredita porque ela falou. Até o dia o Lô teve aí, eu vendi um galão arrumado pro Lô, ainda ia trocar com ela. Ia falar, o Renato me deu esse galo. Isso é um galo novo. O meu também era novo. Mas mansinho, rapaz. Soubesse que era desse jeito, não? Já tinha trocado, né, mãe? Aqui lá é mansinho, mas se quiser trocar, nem troca. Mas eu preganhei ele com o João. Ah, tá. Pode passar que ele vai matar essa galinha. Vai matar tudo que tiver na frente agora. Nunca vi. Mas mano. Ele cobre só as galinhas ou ele vai em cima de outro? De eu vi ele piscando pintinho também ontem. Pintinho também, é. Né? Mas eu daqui da janela já mandei. Acho que ele é meio maldoso mesmo, né? É maldoso. É brabo? É brabo. Eu já até tinha, eu até deixei um porrete aqui no cantinho para a hora que estiver acontecendo isso e eu já saí por vinil. Só já fez alguma vez, já partou ele já. Eu já partei outro dia passado. É. Mas eu pensei que tinha parado, não parou não. Não parou nada, não né? Não parou. Tá certo. Agora, como diz o irmão, eu acho que hoje é o último dia dele. Hoje é o último por dia? Aqui. É, espero que ele não mate antes de alguém, né? Melhor, mas você aprendeu, né? Aprendi, né? Ah, aprendeu? Aprendeu a galinha. Tá certo. Chico, ele pegou a galinha, a irmã dessa roda. Ele arrancou daqui e apareceu aquele caco da cabeça onde fica o miolo. Mas ele matou não? Não matou porque depois deixou ela caída. Sei. Mas daí a minha cunhada matou. Será que é galo de briga? Tem sangue índio? Sei. Lá que é isso? Troço de galo, isso aí não é de briga não. Não. Ou de briga é galo fininho. E esse é mais cheinho, né? É mais cheinho esse aí. O de briga é um compridão. Secão, né? Isso aí é galo comum. Galo é. Comum, né? É. Ainda bem que você viu, porque depois a gente fala as coisas, vai dizer que a gente vai não sabe o que tá falando. Sabe o que tá falando, né? Ou tá ficando maluco. Eu tava perguntando do rádio, Dona Maria Alice. Eu queria saber a diversão dos seis, né? Porque tinha as brincadeiras que vocês faziam, né? Uhum. Você não falou ainda também. Mas e tinha o povo que contava história, não tinha os mais velhos que contavam história? Tinha, e nós assistia muita história pelo rádio, ele correia. Sei. A minha mãe gostava de assistir novela. Uhum. E nós gostávamos de escutar história. Uhum. A minha mãe, aquela época, acho que você lembra, passou Lírio no Pântano. Eu não. Você lembra dessa novela? Não lembro, não lembro, não lembro. E foi O Direito de Nascer. O Direito de Nascer eu já lembro. Passou pelo rádio. É. Primeiro, depois teve na televisão, né? Depois nós tivemos televisão. Daí, como se diz a história? As coisinhas foram melhorando devagarzinho. E daí foi aonde hoje nós está. Mas e os povos, tios, avô contando história para vocês de noite no fogão de lenha? Pode ser a verdade, Chico. Quem contava história para nós, sim, de história de assombração, essas coisas, era um padrinho nosso que morava ali do outro lado do pasto. Uhum. O nosso avô mineiro, Bom Sucesso, contava. É, meu avô daqui não. E o Plínio aprendeu com ele, o Plínio? Ah, um pouco. Um pouco, acho que ele entrou no junto. Mas a senhora não lembra nenhuma? Eu não lembro, Chico. E nem a senhora viu? Nunca viu? Não. Nada? Nunca vi nada. Mas a senhora acredita, não? Ó, Chico, eu fico em cima do muro. Em cima do muro? Só não abusa, né? Eu não abuso. É. Mas também a gente não pode ter aquela crença que existe, porque fosse assim eu já tinha visto. E essa molecada aqui de casa também já tinha visto. É. Eles andavam qualquer hora por esses pedaços de caminho, por mato. Uhum. Não tinha tempo ruim com eles, não. Mas e aí, molecada, vocês viram, não? Nunca viu. Assombração é a gente mesmo, Chico. É? Eu não canso de falar. Não tem assombração. É.
Ou é gente ou é imaginação da pessoa também. Para mim, o próprio humano, ele põe em casqueta aquilo na cabeça. É. Põe, e o medo. Você entendeu? O medo faz ver coisa, né? O medo. Por aí já vi uma assombração assim, Chico. Ué? Um boi no caminho, quando ele vinha vindo da escola, que ele estudava na Alta Ponta, ele acabava as aulas 11 horas e vinha embora no pé pra cá, na casa da mãe. Diz que foi chegando, foi escutando um negócio meio estranho, já ficaram meio com medo, né? Foram aproximando, era um boi que tava deitado na estrada. Sei. Mas se fosse hoje, já voltava pra trás. Como se fosse hoje? Se fosse hoje, porque daí hoje, como se diz a história? Você pode ver uma coisa diferente ali, você tem que verificar o que que é, que pode ser um malandro, né? Ah, entendi. Se fosse hoje, você já não... É porque antigamente ou era um animal, ou era qualquer coisa, né? Era até bom de andar hoje em dia, meio complicado. Mas, ô Plínio, e as histórias aí? O que que você lembra dos tio contando? Ah, vamos contar um pouquinho? Eu vou contar a história do mula sem cabeça, lobisomem. Eu acho que aquela outra entrevista que você fez, eu falei pra você. Você falou alguma, né? É, o vô pai da mãe. O pai do pai, ele era uma pessoa, ele conversava, mas eu acho que não tinha tanto assim pensamento, história na cabeça, né? Não tinha tempo pra perder tempo com história. Entendi. Você entendeu? Tem gente que tem que tempo gosta, pra tudo, né? Que gosta. Tem gente que não. Então, o meu avô, ele morava ali onde é... Você conhece o Bom Sucesso? Sei. Ali na frente, onde aquela área de Marancar, era dele aquela propriedade, do pai e da minha mãe. Ele foi uma pessoa de posse, fazenda ali, lá pro Rio das Cobras, você entendeu? De criar gado, cavalo, carneiro, porco no chiqueiro, galinha, revira, plantava demais. E tinha as pessoas que entregavam no carro de boi. De primeiro, é que nem eu falo pra você, hoje em dia tá fácil e não tem. Que nem condução, um caminhão para puxar uma coisa, outra, tudo, carro de boi. Levava daí, eu acho que lá naquela rua do Mercadão, por lá fora. Era complicado. Até tem umas pessoas de coragem demais hoje. Hoje tá fácil e não tem o que precisa, tá tudo difícil. Então ele vinha falar para ele contando a história de lobisomem. Diz que lobisomem, não sei o que que fazia. Diz que criança sem batizar. Comia? E falava aquelas histórias e contando. E a mula sem cabeça. E contava aquelas histórias que diz que tinha a mula sem cabeça, diz que solta fogo pra boca. Eu falei, mas você é sem cabeça, como é que solta fogo pra boca? Na época eu não... Criança perguntava isso, não? Não, eu não... Hoje... Não atinava de bobo. Não, só de contar, eu já tava com medo, né? Você ficava com medo? Ficava. Então, quando chegava de noite, parece que tava aquele bicho na cabeceira da cama, ficava com aquela alucinação na cabeça. Ficava, né? Eu vou falar pra você, eu não dormia. Você não dormia quando escutava isso? Quando eu vou contar, eu não dormi. É. Eu falava, pô, se eu passava uma noite, mesma coisa de purga, pulando pra lá pra cá na cama, de medo. De medo. E uma escuridão, luz, não tem, que nem fala. É na base da querosene. E você escutava um barulhinho, já sabe o que era, né? Nossa, eu ficava com medo desgamado, rapaz. Aí... Mas você dormia sozinho no quarto? Não, não, era molecada. Era eu, o Paulo, acho o que Ciro. Dormia mesmo, Chico. Ah, mas peraí. E os irmãos juntos não tiravam o seu medo? Não ajudavam? Não. Que cada um era pra si, Deus pra tudo. Aquele que tinha medo, aí escargou, nem não pensava nada. Cada um numa cama? Às vezes não prestava atenção no carro, você entendeu? Ah. Às vezes você tá contando, não presta atenção. Às vezes você tá falando uma coisa assim, conversando com a pessoa vira costas, sai andando, você já deve ter visto, ele não tá prestando atenção. Sei. E eu ficava ali sentado perto, eu ficava com dois arregalados, que nem lembro, andando, rapaz. Mas aí quem segurava você era o medo e a curiosidade. É. E eu sabia que de noite, falei, à noite... Mesmo sabendo que à noite você não ia dormir. E eu falava, verdade, eu ficava com medo. Eu ficava com medo. Não vou falar, fosse hoje eu dava risada. Falei, é que nem eu faço, assombração é a gente. Que eu tenho, assim, amigo esse que vai sempre de casa. É. Ele também conta essas coisas. E ele tem uns casos, ele tem uns dois casos que ele contou que eu nunca vi ninguém falar. Eu esqueci até. Mas dois casos... Arrumado, rapaz, uma hora eu vou falar pra ele contar, porque quando ele contou eu não... Prestou muita atenção. Não prestei, mas é um caso até... Interessante. É interessante. Antigo. Você não consegue lembrar, rapaz? Eu não consigo. Justo você que tem uma memória boa? Então, aí ele falando um dia na casa dele, eu contando um caso, ele contando outro caso. É. Então, eu não prestei tanta atenção. Esse dia eu falei pra ele, eu acho que até ele esqueceu, falou, Dão, aquele caso que você contou aquela vez, ah, é verdade, mas ele não contou.
Não sei se ele esqueceu, não quis contar. Agora Pedro Malazarte você lembra, né? Ah, Pedro Malazarte. Pela Malazarte, isso é ele que contou, mas eu sei muito. Pela Malazarte ia indo com o Nosso Senhor, ele chamava Deus de Senhor. E ia indo para a estrada. Aí isso que chegaram numa bobeira, num plantio de abóbora, que nem plantava antigamente, que nem. Aqui o meu pai plantava, eu plantava, que nem esse padrinho nosso aí. Tinha muita fartura, que nem eu falo. Era um tempo sadio, de coisa pura que você comia, você entendeu? Hoje é tudo de no agro, tudo da coisa no agrotóxico. Verdura, pra, e põe para crescer, para desenvolver, para banhar. Antigamente não. O que, que era? Era esterco, inchado de terra, né? Cinza, cinza, né? Que punha. Cinza. Então, pelo Malazar, Nosso Senhor ia indo para a estrada. Andava, andando. Chegaram num plantio de abóbora, rapaz. Cada buta abóbora. Pedro que olhou e falou, Senhor, esse negócio está errado. Uma rama tão pequena com fruto tão grande. Pedro, esse é assim que tem que ser. Você entendeu? E foram andando, andaram, chegaram num pé de jabuticaba. Rapaz, aquilo estava preto, carregado. Aí disse que Pedro Malazar falou para Nosso Senhor, Senhor, uma árvore tão grande com fruto tão pequeno, e aquela com fruto tão pequeno, o galho tão pequeno, com fruto tão grande. Foi o Pedro aí pra cima, caiu um jabuticaba no nariz dele, fosse a bola, tinha que ter matado. Você entendeu? E aí, do Pedro Malazar, o outro do Pedrão. Essa aí eu não conhecia, não. Pedrão ia indo, você nunca viu contar essa? Não, essa da jabuticaba e da abóbora, não. Pedro foi indo, andando pro mundo com o Nosso Senhor, e tinha uma casa que nem sabia que ali se vinha, daí vinha aqui, ele já fez o bolinho de arroz. E tinha uma casa, eles passavam, era pouso comido. E o Pedro Malazar era danado, atrapalhado de tudo. Ele não podia ver um negócio certo que ele queria atrapalhar ele. Aí achou que era uma família muito humilde e tinha que ajudar ela. Aí Nosso Senhor foi e falou assim, Pedro, é melhor não ajudar essa família do jeito que tá certo. Mas Senhor, nem passa aqui, é uma humildade danada, mas tanta necessidade, que não é uma pessoa assim, tem que melhorar a casa, melhorar tudo. Tá bom, Pedro. Se você quer assim, eu vou fazer o seu gosto. E eles andavam e vinha vindo. Vinha vindo para a mesma estrada. Andava, fazia, que nem aqui tinha um homem que vivia pedindo esmola numa lata de querosene com saco na cacona, ali. Tem os pontos certos, passar a época certa. Então o Pedro encontrou com uma pessoa e Nosso Senhor ficou conversando. O Pedro falou, Senhor, eu vou na frente para adiantar. Menino, quando chegou na coisa, estava uma mansão. É uma coisa do outro mundo. Falei, beleza, hoje nós vamos passar bem aqui. Chegou, nós veio vindo, nós vamos posar aqui hoje. A pessoa não reconheceu o Pedro. Não reconheceu. Aí o Pedro ficou acanhado, falou, mas é a mesma pessoa, é o mesmo lugar, só que está diferenciado. O trem aqui evoluiu, você entendeu? Nosso Senhor chegou, o homem rejeitou ele. Falou, não, eu não conheço, você nunca esteve aqui. Nosso Senhor falou, Pedro, o que, que eu falei para você? Se tivesse do jeito que estava, nós comia e posava. Como evoluiu, nós temos que ou posar para o mato ou seguir para frente. Não falei para você que era para deixar assim? Essa também não conhecia, não. Nunca vou contar? Não. E tinha um menino, esse menino já entra religião no meio. O pai dele é muito religioso. Esse não era pelo Malazar. Mas é um caso assim, antigo, assim no modo de contar, no envolvimento das palavras dessa pessoa. O menino é um menino, não é desfuturado, é um menino ajeitoso, mas precisava melhorar. Aí o pai é muito religioso, né? E o menino começou a desbandear daquele seguimento, daquela estrada. Deixou o cabelo crescer, se sentindo meio errado. E foi crescendo o menino e o pai tinha um carro. É. E hoje em dia, que nem eu falo, o apelido é um sobrinho de velho. Até que encaixou o apelido dele. É um novo velho, é um novo velho e tem um velho novo. Tem os dois, é, né? É, esse é o velho novo. Aí chegou e falou assim, o velho, empresta esse carro para me dar um rolê? Tem jeito não? Tem. Tem jeito sim. Só que você vai ter que mudar esse visual. Você vai mudar esse jeito seu, essa aparência sua. E vai ajudar eu todo domingo na igreja. Aí eu vou pensar no seu caso. O menino falou, ah, ganhei, velho.
Ajeitou. Cortou o cabelo? Ajeitou, mudou o jeito, mudou o modo de vestir, ajudando o pai na celebração cedo. E o pai olhando nele, não falava nada, ele olhava no pai, ele curioso. Ah, mas mudei o jeito do pai não falar nada, eu vou ter. E aí, velho, tem jeito ou não tem? Tem. Você mudou tudo o jeito, mas não cortou o cabelo. Pai, Jesus era cabeludo, Sansão era cabeludo, Dali, aquele outro, Golias era cabeludo. O que que tem o cabelo comprido? Falei, você tem que ver, ele era do cabelo comprido, mas andava de a pé. Você entendeu? O pai se saiu bem. Não. Deus era cabeludo. É. Sansão era cabeludo. Mas não tinha carro. Mas então... andava de a pé. O pai, aí o menino falou pro pai. O pai falou, mas você tem que ver que eles andavam de a pé. Então ele estava com o cabelo comprido. Aí o pai dele foi e falou assim, ele era cabeludo, mandava de a pé. Essa também não conhecia, rapaz. Você tem umas boas aí que eu não conheço. Tem, tem mais ainda, tem muito. Escuta, mas de quem que você escutava essas histórias, Plínio? Eu vou falar pra você, o Chico, a gente tem umas coisas. Você lembra de quem que era ou você pegava um no lugar? Eu vi as pessoas contar. É, o negócio de caso, música, amizade, nome de pessoa. Eu vou lembrar, não sei, às vezes você sabe, tem mais estudo, tem mais assim, visão que eu. Isso é tudo da mente. Você entendeu? O negócio da pessoa, você veja uma pessoa agora, às vezes você pega, você desce ali embaixo, você não lembra o nome dela. Acontece, né? Sabe por quê? Diz que a sua memória, a sua mente não bate com aquilo, não gostou daquela pessoa. Ah, porque não gostou. Não gostou. Sei. Então vamos supor, quando é uma música, é assim, uma história, um caso que você gosta. Aí fica, né? Ele marca. Computoriza na cabeça. Quando é, ele é chamado, entendi. Fica computadorizado na cabeça. Memorizado, que diz. Isso. Fica na cabeça, você nunca esquece. Então isso passa ano e vai ano. Que nem eu era menino novo ali se falando. Eu era moleque pequeno, sem carçado na pele. Quando diz a moda, é a carça, que nem você falou. Falei, fala. Calça curta. É que nós não andamos, aí você vê a distância, quando tinha 7, 8 anos eu ia buscar vaca para tirar leite. Virava isso aqui, andava lá para trás cedo. E o pai chamava uma vez, não chamava duas. Você levantava e ia todo mijado. Urina enxugava, trabalhando e no sol. Entendeu? Mijava na cama todo dia. Isso aí era fatal. Não tinha escolha. Eu sabia que no outro dia enxugava. Então, mas peraí, mas o colchão ia no sol depois? Como ia. Pai de milho. Ia. Colchão de pai de milho. É. Então, quando aí a Alice casou, outra irmã casou, quem levantava cedo todo dia fazer café, fazia comida, lavava louça, era eu. Eu gosto de fazer isso também. Esse serviço. Eu sei fazer bem coisinha de comida. A gente até não é burro. Então, não voltando no assunto que a gente estava falando já hoje, então tudo é história, uma música. Eu, quando quero aprender uma música, eu aprendo ligeirinho. Mas a mente tem que gostar daquilo. Então, por isso que eu estranhei que esses dois causos que o seu amigo contou e que você achou interessante não ficou na sua cabeça. Eu não guardei isso aí, rapaz. Porque você estava com atenção em outra coisa, então. Ah, eu não sei, eu acho que ali nem estava bebendo um vinho, assim, eu não guardei isso. Já entendi. Tinha outro elemento ali. Nem estava fazendo ali uma outra coisa, tá certo. Passou na cabeça. Mas você percebeu que era interessante, mas não guardou. Não é caso ruim, não. É caso comprido, rapaz. É? Comprido. Ah, vê se ele conta isso aí. Eu vou ajeitar. Ele tinha outra. Tinha. Eu falo que tem gente que é uma beleza vindo a cada gente, mas tem gente que é um tormento, que nem eu falo. Você quer ir embora logo, né? É. Então tinha uma família, né? O cara de assombração. Isso que eu falo pra você. O medo supera o perigo. E vai. Tinha um cara que morava assim num lugar. E tinha uma família. Às vezes, aqui de primeiro tinha uma mais ou menos assim. Então, tudo ali, quando chegava ali mais ou menos para 6 horas, na hora da janta, vinha pai e filha, e mulher, filho e filha, renda de criança, e ó. A irmã era do novo, chegou no lugar, e o dono da casa olhando aquele dono da casa, acho que é meio tapanhado a cabeça, que nem eu. Eu, quando tem um negócio, eu arrumo um esquema para logo. Vou falar pra você lá no bairro de casa, então tem que ficar veiar comigo, eu faço cada coisa. Ó, o povo até vai ver hoje. Esse vídeo, hein? Hã? O povo vai assistir esse vídeo aqui. É. Eles vão ficar sabendo. Aí vai, quando diz a moda, o que que nem vai fazer?
Vamos fazer um módulo, vamos fazer a sobração para ele. É. E a casa de primeira, as casas antigas, tinha o porão e depois tinha o segundo andar em cima, né? Aquele escadão de tábua, do tabuado. E o homem começou a preparar o terreno contra a casa de assombração. Essa casa é assombrada. Aí quando foi um dia, eles amoiou para baixo, assim, vinha vindo o povo pro caminho. É hoje. É hoje. Aí que chegar, vocês falam que eu não estou na casa. Ah, Chico, você arrumou um carçado, eu acho que põe até um toco de tábua no pé para fazer um tabarião. Subiu lá em cima e ficou quieto. E pá, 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 pá. O povo embaixo e ele escutando, né? Quando escureceu o mão, porque começou pá, andar pisando meio ar de bater no pé. Homem, mulher e marido cansado, passou de 3, 4 na porta, nunca mais voltou. Falei, e é assombrado e ficou aquilo na cabeça. É isso que eu falo com você, o homem que é a própria assombração. Não era nada de. Eu tenho que fazer isso aí. Não é do outro mundo, né? Não, ele não aguentava o povo. Escutei, você nunca aprontou isso, não? Aprontou, velho. Eu até padre já fui nesse bairro. Padre? É. Aqui tem. Não, eu acho que no outro vídeo saiu isso. Eu não lembro o que você contou, mas você contou. Tinha duas irmãs. Aqui era a Solange e a Lúcia. E tinha uns meninos da pedreira ali e a jogatina de truque. Uhum. Tudo dia jogar truque, tudo dia jogar truque. Um dia, eu joguei umas 3 ou 4 que é de truque. E o pai tinha uma capão daquele boiadeiro, eu falei, é hoje. Capa gaúcha, né? É, lá embaixo, na entrada daquela porteira, de lá, tinha posto pé, tava nessa altura. E você rapava no chão, fazia aquele barulhão danado. E eu cheguei na porteira, fiquei de pé na porteira. Aquele pezão, assim, com a mão por dentro da capa, assim. Ah. E veio os dois correndo, fumando, fazendo aquele barulhinho, com medo. Mas tinha medo dos dois meninos, e eram umas 8 horas da noite. Menino, eu esperei abrir a porteira, quando abri a porteira, eu abri aquele negócio e passei em cima de um. Chegou a jogar terra, né, pedra em mim. Aí o pai dele, de um deles, ah, tem um padre nesse bairro que está assombrando, essa Santo Ivo assombrado, que tem um padre que assombra o povo. Eu nunca contei, você entendeu? Eu nunca contei que era eu. Ficou, porque ficou, se eu contasse, né? Aí fala, ah, perdi a graça, é, né? É ele, daí por vai isso voltar, que você fala que é assombração, é as pessoas que fazem, né? É o próprio sabe, homem. Quando você falou isso, eu falei, ele aprontou já. E muita. Com certeza. Nossa. Deixa eu trocar a bateria que tá acabando aqui. Agora que esquentou, né? É. Ô, Maria Alice, eu vim entrevistar você e ele rouba a cena. Eu sabia que ele ia roubar a cena, né? Não, mas é o que eu quero. É o que você quer? Não tem problema, não. Tá bom, tá bom. É, pelo menos, dá uma ajuda pra gente. Dá uma ajuda, tá bom. A gente tem muita coisa que a gente não sabe discernir o que é, o que não é. Tá certo. E ele sabe. Vamos pegar essa cena que eu acho linda, esse aqui. E tem causa, hein, Chico? Tem causa. Pera aí que eu vou trocar a bateria já pra...